Irmãos e irmãs amados de Deus, celebramos neste domingo 20 a solenidade da Assunção de Nossa Senhora. Maria é para nós cristãos o ícone mais precioso que nos indica constantemente o caminho para Jesus, seu Filho amado. Na Conferência de Aparecida em 2007, os bispos latino-americanos e caribenhos reconheceram Maria como modelo de discípulo missionário de todos os tempos, porque ela está intimamente próxima dos seus filhos e filhas, cujo coração é uma verdadeira escola vocacional para os que desejam viver Cristo. Contemplamos Maria gloriosa, Maria assunta ao céu, mas contemplamos também Maria caminhante, discípula perfeita do Senhor, mãe do Verbo encarnado, mãe da humanidade, mulher verdadeiramente livre e forte, porque tudo de si entregou ao Pai, mulher que verdadeiramente segue a Cristo. É com ela providencialmente unida à plenitude dos tempos que chega a cumprimento a esperança dos pobres e o desejo de salvação. Maria nos educa a viver o discipulado missionário. Participa de nosso percurso formativo rumo ao nosso total sacrifício de vida juntamente com Cristo. Ela nos educa, nos acompanha, nos orienta a sermos aqueles e aquelas que também podem caminhar ao lado dos que são chamados por Deus à realização plena da vocação desde o batismo. Sede, portanto, perfeitos como vosso Pai Celeste é perfeito. Com Maria aprendemos a amar, com Maria aprendemos a saborear o divino dom da Eucaristia. É com ela que vamos aprender a sermos missionários eucarísticos, fazedores de comunhão, impulsionadores do bem, da fraternidade, do respeito, da solidariedade e generosidade. Portanto, Maria, assunta ao céu, não é distante, é presente em nossa vida. É um convite à caminhada missionária. É convocação para uma igreja em saída, provocação para o anúncio do reino de Deus. Precisamos dar passos, ou seja, não nos aprisionarmos ou fixarmos em algum lugar, em alguma ideia ou alguma visão, mas temos o coração e a mente abertos, capazes de contemplar, de acolher, de comungar, de viver a fraternidade, de estar solícito a prestar o socorro urgente e abertos ao anúncio no campo missionário do mundo. Nossa Senhora Maria do Sim, Nossa Senhora de coração ardente, Nossa Senhora de pés a caminho, Nossa Senhora discípula missionária de Jesus Cristo, Nossa Senhora, rogai por nós.